Olá, meu nome é Jikui. Como você se chama? Quantos anos você tem? Por que você está assistindo esse vídeo? Qual é o seu tipo de sangue? Quando e onde você nasceu? Aqui está sua advertência e demanda de alma perspicaz. Se você está sentindo, você está sujeito a um pai sentado da minha aura criativa e desejos. Você está falando de um mundo ou um pedaço da minha consciência, como se diria. Aqui está a minha demanda. Você vai espalhar amor pelo mundo, louvor e alegria ao meu nome, e mudar o ciclo geral de energia que estamos vivendo. O mundo está precisando de mudanças. Os humanos devem aprender a amar e assim competirem, ao invés de destruir. Menções estendidas sobre aqueles que vieram para esta apresentação visual com boa energia e amor, ao invés de malícia. E a grande coleção desativa, obrigado à sua energia, foi transformada na quantidade de tempo que você tomou para dar a sua energia. O mundo em breve será mais amoroso, você verá. Eles não te entendem. Você não tem medo. Seu pior inimigo é você mesmo. E você vai estar desassossegado. Embora você não possa fingir que você atravessou a vida em ilusão, são as suas memórias que prendem a pessoa que você era. Para ti é a luz que você pode soltar. Você deve entender o poder da sua mente. I gave her everything, she took my heart and left me lonely. I think broken hearts contagious. I won't fix, I'd rather weep. I'm lost and I'm found, but it's torture being in love. I love when you're around, but I fucking hate when you leave. Someone that's afraid to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide if you ever try to let go. I'm sad, I know, yeah. I'm sad, I know, yeah. Someone that's afraid to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide if you ever try to let go. I'm sad, I know, yeah. I'm sad, I know, yeah.